Oi, gente! Tudo bem com vocês? Voltei com mais um vídeo aqui pro canal e no vídeo de hoje eu vim contar pra vocês um pouco do meu parto normal. Cada detalhe! E antes de começar o vídeo, já peço pra você deixar o like aqui pra mim, se inscrever aqui no meu canal e também me seguir lá nas redes sociais que eu vou deixar aqui pra vocês e vamos pro vídeo. Então, tudo começou dia 24 de novembro e eu tava dormindo, eu passei a noite tranquila e aí eu acordei 7 horas da manhã e fui ao banheiro e no banheiro meu tampão saiu e saiu todo, não tinha saído nenhum dia, esse foi o primeiro dia que saiu e saiu todo o tampão. E aí eu fiquei meio assim assustada, né, que eu já tava de 39 semanas e 5 dias e faltava 2 dias, né, pra 40 semanas, então eu já tava esperando já a hora. E aí eu voltei pra cama, fiquei meio assustada, mas voltei pra cama porque eu não tava sentindo dor e eu peguei e voltei a dormir. Isso era 7 horas da manhã. Voltei a dormir, só que eu não consegui dormir, eu dormia só meia hora. 7:30 eu levantei, já com dor nas costas e no pé da barriga, já tava com uma dorzinha já mais forte. E eu lembro que eu liguei pra minha sogra e falei pra ela que eu tava com dor, que tinha saído meu tampão todo no dia, meia hora antes. Aí ela falou pra mim que era pra mim esperar um pouquinho e ver se as contrações iam agravar. Se não agravasse, podia ser contração de treinamento que eu tava sentindo. Só que assim, as contrações de treinamento que eu já havia sentido era um pouco mais, menos a dor, e era mais assim de boa, logo passava. E no dia que eu acordei, que saiu o tampão, a minha contração já estava um pouco mais forte, principalmente nas costas. Aí ela falou, vai tomar banho e espera pra ver se vai evoluir a contração. Foi o que eu fiz. Eu fui tomar banho e esperei um pouco na cama. Eu lembro que eu nem acordei o David, que é meu esposo. Ele continuou dormindo porque eu não tinha certeza se era trabalho de parto ou não. Quando deu 9 horas da manhã, eu já vi que a contração não ia parar. Já tava uma em cima da outra. Eu não cheguei a monitorar a contração nenhuma minha. Só que já tava uma, não tinha intervalo assim muito grande. E aí eu acordei o David, falei pra ele que eu tava com dor, que a dor tava diferente das contrações de treinamento que eu já tinha sentido. E aí ele falou, vamos pegar as coisas, já tava tudo arrumado, a malinha dele, a minha mala, tava tudo assim, separadinho já pra gente ir já pro hospital. A gente tava só esperando o dia chegar. E aí a gente pegou a malinha dele, a minha mala, e fomos pro hospital aqui da minha cidade. O meu pré-natal foi aqui na minha cidade, com o doutor daqui. Só que eu não teria o parto com ele, porque ele só faz parto cesárea. E não faz parto normal. E eu tava esperando o parto normal. Então eu ia pra Goiânia, que é uma cidade perto daqui, de onde eu moro. E eu cheguei no hospital aqui da minha cidade, eles fizeram um toque em mim. Não demorou, foi rapidinho, eu fui atendida, eles fizeram um toque em mim e eu já tava com 3 centímetros de dilatação, então eu já tava em trabalho de parto. E daqui pra Goiânia, mais ou menos uma hora e pouquinho. Então a gente foi pra Goiânia, eles mandaram pro hospital de lá. Eu até tava assim, um pouco nervosa, porque eu nunca nem tinha ido no hospital que eu ia ganhar ele. Então eu tava um pouco nervosa, não sabia se o hospital era bom, se não era, eu nunca nem tinha entrado na maternidade. Então eu cheguei lá na maternidade, esperei um pouquinho pra ser atendida, esperei mais ou menos uns 20 minutos. Logo eles me chamaram pra me passar pela triagem. E aí o médico de lá fez o toque pra ver se realmente eu tava com os 3 centímetros que eu tava aqui em Itaberaí. E eu tava com o mesmo tanto de centímetro, tava com 3 centímetros de dilatação. Aí eles mandaram pra uma sala, que nessa sala eles estariam me monitorando pra ver se a contração tava evoluindo e o centímetro estava aumentando. Eu cheguei no hospital em Goiânia, era 1 hora da tarde. Aí eu fui atendida, tá? Esperei até as 4 da tarde pra dilatar até os meus 7 centímetros. Eu dilatei muito rápido,
assim, foi muito rápido mesmo, graças a Deus. Só que eu tava com muita dor já. Eu tava com muita dor. E aí ela veio e falou que já tava na hora, que com 7 centímetros eu já ia pra sala de parto, esperar lá. E aí foi o que aconteceu. Quando eu tava nessa sala de espera, eu não tava com acompanhante ainda. Eles deixam a gente só com as meninas mesmo, só, eles monitorando a gente, não precisava de acompanhante. Quando eles falaram que ia me mandar pra sala de parto, aí eles me pediram acompanhante. Perguntou quem ia ficar comigo e tal. Aí eu falei que era meu esposo, o David. Aí eles pegou e chamou meu esposo pra ficar comigo na sala de parto. Aí eles me levaram pra sala de parto. E eu pensei assim, nossa, já tô com 7 centímetros, vai ser rapidinho, eu vou ganhar bebê. Só que não foi assim, né? E chegando na sala de parto, aí o trem apertou. Aí a contração veio uma em cima da outra, uma em cima da outra. Sim, eu achei muito, muito bom a parte de eu ficar sozinha no quarto. É, sozinha com o banheiro só pra mim, tava só eu e ele. Então eu fiquei muito assim, eu fiquei mais acomodada do que eu tava lá na outra sala de espera com várias meninas. Nessa sala de parto eu tava sozinha, graças a Deus. E a dor foi apertando, apertando, apertando. E eles do hospital é muito atencioso. Graças a Deus eu peguei um hospital muito bom, muito bom. É, eu amei o atendimento de lá, as enfermeiras é super atenciosa. E elas estavam assim, elas deixavam a gente sozinha. É, mas logo elas estavam vindo, de meia em meia hora elas passavam no quarto. É, perguntavam como é que eu tava, se eu tava bem. Só que... por enquanto eu só tava deitada, eu só queria saber de ficar deitada. Era tanta dor no pé da barriga, nas costas, principalmente era tanta dor, a contração tava tão forte que deitada pra mim era a melhor posição, assim. Eu não queria ficar em pé, eu não queria fazer exercício nenhum. Aí deu mais ou menos umas 6 da tarde, ela falou pra mim que eu fiquei lá umas 2 horas, né? Contração, em cima de contração. Deu 6 da tarde, ela falou pra mim, Camila, você vai ter que levantar e fazer exercício, porque o seu bebê tá alto ainda, eu já tava com 9 centímetros de dilatação. Só que meu bebê tava um pouco alto, então eu tinha que levantar, fazer exercício. Aí eu lembro que eu levantei à força, porque eu não queria levantar, pra mim deitada tava assim, ai, tava muito melhor deitada. Aí eu levantei, fui pro chuveiro, fui pra água morna, pra água mais quente. Aí a água batia nas minhas costas, era a hora que aliviava um pouco, mas logo voltava de novo a contração. Aí assim que vinha a contração, eu fazia agachamento, fui fazendo exercício. Aí passou mais ou menos 1h30 e a enfermeira também me ajudando, falando comigo, conversando comigo todo o tempo. Aí ela saiu da sala e com mais ou menos 1/2 hora ela voltou pra fazer outro toque pra ver se o bebê já tinha descido e evoluído. Aí ele tinha descido, graças a Deus, eu fiquei fazendo exercício mais ou menos 1h30. Aí ele tinha descido. Aí ela falou assim, é, agora tá na hora, é só empurrar. Isso já era mais ou menos umas 7h30. Passou um pouquinho, a obstetra que fez meu parto chegou. Falou pra mim que se eu tivesse já vontade de empurrar, era pra me estar empurrando. Já tava na hora já, assim, já tava com a dilatação já ótima, já tava baixo. E eu comecei a empurrar, era 8 horas da noite. É, empurrar e não tava vindo. Eu comecei a ficar, suar de nervoso, ficava nervosa. Eu ficava pensando assim, meu Deus, será que eu não vou dar conta? E ela me acalmando o tempo todo, desde o meu lado o tempo todo, desde viu tudo, toda hora, não saiu do quarto, hora nenhuma. Eu lembro que um pouco antes de eu começar a empurrar, a enfermeira veio e perguntou se minha bolsa já tinha estourado. E minha bolsa ainda não tinha estourado. Aí ela veio, estourou a minha bolsa e foi a hora que saiu muita, muita água. Não saiu sangue, assim, saiu pouquinho sangue, mas saiu muita, muita água. E aí a contração doía mais ainda. É, eu não sei explicar a dor que é, uma dor muito, muito forte. E voltando na hora que eu tava empurrando, empurrei muito, muito, muito. E aí o José Felipe não tava saindo. E aí ela falou pra mim, falou... Camila, você tá fazendo a força errada. Tá fazendo a força mais pra cima do seu corpo. Você tem que fazer a força pra baixo. É aquela força de cocô mesmo. Pode empurrar. E aí eu tava empurrando. Eu já tava sem força já. Aí ela falava pra mim, a hora que a contração passar, você respira e pega a força de novo e depois empurra novamente. Foi o que eu fiz. Só que ele não saía. Eu fiz umas 10 forças e ele não saía.
Aí ela pegou um ferro, é um ferro lá de apoio, e pôs assim em cima da minha barriga. Aí eu pegava nesse ferro e empurrava mais. Gente, eu fiz mais ou menos uns 20 forças e ele não saía. Dizendo ela, eu tava fazendo a força errada. Ela teve muita paciência, o David o tempo inteiro falando comigo, me acalmando, porque eu já tava nervosa, eu tava sem paciência já, preocupada com o bebê. Eu fiquei assim, mais ou menos uma hora e meia fazendo força. E pensando, meu Deus, o desafio já tá encaixado, fazendo esse tanto de força, será que não vai machucar ele? Pensando assim nele o tempo todo. E aí eu lembro que ela falou, Camila, eu vou te ajudar. Eu posso te ajudar? Eu falei, pode. Aí ela falou que ia passar a mão em cima da minha barriga a hora que eu fizesse força. Aí ela falou, a hora que chegar a contração, você empurra sem respirar. Aí na próxima contração eu empurrei, empurrei muito, muito forte. Aí ela veio com a mão em cima da minha barriga, foi a hora que ele nasceu. Ai, aí foi maravilhoso, gente. A hora que ele nasceu foi perfeito, perfeito, perfeito. E assim, na hora que ele nasceu eu não senti nada. Foi tipo assim, ele saiu naturalmente, eu não senti nada. E automaticamente toda aquela dor sumiu. Aquela contração, aquela dor terrível que eu tava sentindo, acabou, sumiu. Ele nasceu, aquele rostinho, ele chorou tão baixinho, gente, ele chorou aquele chorinho tão, tão sentido. E assim que ela pegou ele, colocou no meu peito, eu olhei o rostinho dele, ele tava todo sujinho assim, todo lindo. Aí eu olhei a cabecinha dele tava um pouco marcada, porque ele já tava muito encaixado, eu fiz muita força. Eu tive ele, já era 10h04 da noite. Um pouco antes dela me ajudar a empurrar, ela falou pra mim que eu tinha que ter ele até as 10h30 da noite. Se eu não tivesse ele até as 10h30 da noite, eu teria que partir com a cesariana de urgência, porque ele tava muito encaixado, tava na posição, já tinha muito tempo, e não podia ficar naquela posição mais tempo, senão eu ia atingir a saúde dele. Aí eu fiquei ainda mais nervosa, assim, mais apreensiva, querendo ter ele naquela hora. E foi a hora que ela me ajudou e ele nasceu. E assim, gente, tirando a cabecinha dele, que ficou um pouco marcada, ficou um pouquinho roxinha, ele nasceu super saudável, graças a Deus. Meu parto, assim, foi um parto demorado e ao mesmo tempo não foi, né? Porque eu já vi vários partos que ficam 24 horas, 2 dias, as mulheres em trabalho de parto. Meu parto foi o dia todo, das 7h30 da manhã, eu fui ter ele 10h04 da noite. Mas graças a Deus, eu fiquei muito bem, o José Felipe nasceu super saudável. E aí eu fiquei ali, aí do meu lado ela pegou ele, a pediatra já pegou ele, já arrumou ele ali mesmo. Ela não tirou ele do quarto hora nenhuma, ela arrumou ele do meu lado, pesou, vestiu a roupinha, tudo do meu lado. E já me entregou ele, aí eu fiquei naquela sala mais ou menos umas meia hora. Eles me levaram pro apartamento. E aí lá eu amamentei ele, foi aquele colosso, né, que sai a primeira vez, que é tipo um caldinho assim, que nem parece leite. Aí ele mamou, meu peito rachou e muito, eu sofri muito pra amamentar, mas mesmo assim eu permaneci insistindo. Ele mamava super bem, mas a dor era da neném mesmo. Eu dei muito leite, graças a Deus eu dei muito, muito leite. Até hoje eu amamento ele já tem 3 meses. E vou amamentar muitos meses ainda pra frente, se Deus quiser. E foi isso, gente, meu parto normal. Foi um parto assim, tranquilo. Demorou um pouquinho pro José Felipe nascer. Eu fiz um pouquinho assim de esforço pra ele nascer, porque eu queria que ele nascesse ali naquela hora natural, normal. Mas também se eu precisasse de ir pra cesariana, Deus que sabia de todas as coisas. Espero que vocês tenham gostado da minha experiência. Foi uma experiência assim perfeita, o melhor momento da minha vida. E se vocês gostou da minha experiência, curte aqui o vídeo pra mim. Se inscreva aqui também no meu canal. Me siga lá no Instagram. Eu vou deixar aqui pra vocês. E se vocês não assistiram meu primeiro vídeo, que foi o Tour pelo Quartinho do José Felipe, eu vou deixar o link aqui embaixo pra vocês. Tá muito, muito lindo o quartinho dele. Vão lá assistir. Beijo!